Hora do esporte, Alice Queiroz está na área com a gente. Fala, Alice, boa tarde. Fala, pessoal, boa tarde, Polito, boa tarde a todos. O esporte hoje tá no clima das Paralimpíadas. Você sabia que aqui na capital tem um centro de referência com aulas para adultos e crianças? E o melhor, tudo gratuito. Nossa equipe foi conferir como funciona. Olha só. Depois que o atleta coloca a venda, o silêncio se torna um guia no meio do escuro. Durante uma partida de goalball, esporte paralímpico para pessoas com deficiência visual, outros sentidos ficam mais aguçados. A audição para escutar os guizos da bola, o tato para se localizar na quadra e o diálogo entre os jogadores do mesmo time. Tudo com aquele objetivo clássico: marcar o gol. Se enfrentam três jogadores, eles arremessam uma bola com as mãos. Para o arremesso ser válido, essa bola precisa tocar em algumas partes delimitadas da quadra. E para impedir que esse gol seja feito, eles defendem deitado, utilizando técnicas específicas da modalidade. O Leandro tem 30 anos, pratica o goalball há mais de uma década. Encontrou no esporte uma forma de voltar à ativa. Foi uma paixão com o esporte, né? Um esporte que não é adaptado, ele é desenvolvido para pessoas cegas, né? Bem importante para o meu desenvolvimento, né? Da geração mais adulta, a bola passa para os novos atletas, como Kevin, que tem 12 anos e já é uma promessa. Eu comecei desde dezembro do ano passado, final de dezembro do ano passado. Ambos treinam goalball num projeto muito bacana desenvolvido na UFSC, em Florianópolis. Através do Centro de Referência do Comitê Paralímpico Brasileiro, implementado na universidade há pouco mais de 3 meses, eles fazem parte de um time de quase 90 atletas que têm contato com o paradesporto em 3 modalidades: goalball, natação e atletismo. A gente já percebeu a necessidade que tinha um projeto vinculado diretamente ao esporte paralímpico no município, na Grande Florianópolis, justamente pela alta demanda de procura que nós estamos tendo nos últimos meses. Além da UFSC, o Comitê Paralímpico Brasileiro conta com outros 71 centros de referência como esse, espalhados por 26 estados do país. Mas muito mais do que o tamanho do projeto, é importante destacar a potencialidade. Isso porque atualmente, nas Paralimpíadas de Paris 2024, um em cada 5 para-atletas saíram de projetos como esse. Todas as atividades são gratuitas, ofertadas no campus da UFSC em Florianópolis. E aproveitando a pegada, hora de atualizar os nossos catarinenses nas Paralimpíadas. 5 bronzes foram conquistados. A catarinense de Criciúma, Bruna Alexandre, conquistou a medalha de bronze no tênis de mesa. Bruna Alexandre conquistou outro bronze em duplas, classe 20, junto da outra catarinense, Daniele Howey, de São Bento do Sul. E para fechar, a natação. Os catarinenses de Joinville, Talisson Glock e Maiara Petzold também levaram para casa a medalha de bronze. Talisson conquistou a medalha na modalidade 200 metros medley individual masculino SM6 e Maiara nos 50 metros borboleta S6. As Paralimpíadas seguem até o dia 8 de setembro e já tivemos alguns recordes quebrados. Mais uma edição histórica para conta e que continue assim, com cada vez mais para-atletas catarinenses que a gente adora acompanhar, né, Polito? O esporte é inclusivo. Até mais! Valeu, Alice. É de arrepiar. Santa Catarina tem orgulho de vocês. Vocês são grandes campeões.